Continua sendo procurado o criminoso que assassinou Geraldo Nascente da Silva, de 49 anos, dentro de um carro. A ação criminosa foi registrada quando a vítima voltava de uma festa na cidade de Cantagalo, aqui no Vale do Rio Doce. A repórter Alessandra Garcia está de volta para falar agora de homicídio. Alessandra. Ô Saulo, mais um crime com todas as características de ter sido passional. De acordo com as investigações, o Geraldo Nascente da Silva, de 49 anos, ele vinha de uma festa na cidade de Cantagalo, ele estava junto com a namorada, quando eles perceberam que eram seguidos por um outro veículo. Em um certo momento, esse outro veículo então fechou o carro em que esse casal estava. Um homem saiu de lá, deu um tiro no para-brisas e forçou o motorista, o Geraldo, a abaixar o vidro e então começou a agredi-lo física e também verbalmente. Esse homem, ele é apontado como o ex-marido da namorada do Geraldo. Depois dessas agressões, esse homem retornou novamente para frente do veículo do Geraldo e atirou contra ele. O tiro atingiu o braço, o Geraldo então caiu no colo dessa namorada. De acordo com as investigações, esse homem, né, esse suspeito, ele foi até essa ex-mulher dele, fez um carinho na cabeça dela e disse que ele não iria machucá-la e então fugiu na sequência. Inclusive, essa mulher disse à polícia que há 7 meses eles estavam separados, haviam terminado uma relação de 21 anos. E a mulher, então, fugiu, né, saiu da cidade onde ela morava e se escondeu lá, foi para casa da irmã, que fica no córrego da Cachoeira dos Costas. Saulo, é com você. Obrigado, Alessandra, pela sua participação aqui no Balanço Geral.